Fala aí pessoal, beleza? Bom, você tá no canal da Arquerias e dessa vez eu vou estar fazendo um vídeo atualizado de como fazer os quadradinhos preto e branco, aquelas moldurazinhas. Eu vou deixar aqui, ó, essas paradinhas que é muito usado por vocês aí que gostam de fazer no motivo da RJ, pá. Então eu vou estar ensinando vocês de uma forma atualizada, tá ligado? Porque já faz muito tempo que eu ensinei, se eu não me engano, foi o quarto vídeo ou quinto do canal. Quarto ou quinto vídeo do canal que eu já logo fiz um vídeo sobre isso. E muita gente chegou a me perguntar depois para me ensinar, eu sendo que eu já tinha ensinado. Então é bom que vocês vejam a aba de vídeos, entendeu? Olha a aba de vídeo, olha as playlists. Tem playlist certinha, mano. Tem playlist de efeitos para o motivo, tem playlist de como fazer o motivo completo, tem playlist de música dos meus motivos, tem tudo ali separado, pessoal. Então é só vocês irem nessa playlist que vocês vão encontrar. Provavelmente quase tudo que vocês querem vocês vão encontrar ali. O que vocês não encontrarem, vocês comentam no vídeo que aí eu vou fazer um vídeo sobre. Então hoje eu vou ensinar ele no PixArt. Então, bora lá. Pessoal, estamos aqui no PixArt, né? E aqui a gente pode editar foto e vídeo. É necessário você ter esse aplicativo, pessoal. Vocês têm que ter esse aplicativo instalado no seu celular. Nunca se sabe quando você vai precisar, né? Se você tá nesse vídeo aqui, você vai necessitar dele. Então, eu vou selecionar uma foto como essa aqui. Vamos dizer que você tem uma foto assim. Você vai ter que corrigir ela. Ou se ela tiver também no formato diferente de 9x16, que é o formato do Instagram, ok? Vamos clicar em ferramenta, recortar. E vai em história. Você tem que verificar, pessoal, se tá realmente nesse coisa ou não. Então, verifica sua foto se tá certinha. Bom, a minha aqui tá certinha agora. Vamos clicar em que? Ajuste. Clicou em ajuste, essa aqui vai ser a interface. Vamos clicar em tamanho e em história. Vai ficar assim. E o que que você vai ter que fazer? Pegar seus dois dedos e juntar eles. Mas não vai tanto não. Entendeu? Que isso vai diminuir o espaço. E vai ficar esse espaço branco sobrando. Como teve uma escrita aqui que me pediu para fazer isso, só que de uma forma diferente, eu vou ajudar ela nisso. O nome dela é Nai. Então eu vou colocar aqui, ó, no cantinho, do jeito que ela pediu. Ela falou que ela queria tipo indo pro canto. Então você tem que diminuir bem pouco e jogar a foto para o canto e para cima. Pronto. Mais ou menos assim, tá ligado? Clica aqui nesse íconezinho aqui em cima e pronto. Já tá certinho. Só que aí o que a gente vai ter que fazer? Antigamente era para clicar nessa seta ali que tá para direita. Só que não é mais. Agora você pode clicar nessa seta para baixo. Isso facilitou muito, demais, demais. Parabéns, PixArt. Salvou já, vamos clicar em ajuste de novo e vamos fazer a mesma coisa. Só que você não pode clicar no preto assim, ou você continuar no branco, ok? Não pode, porque no preto vocês não vão saber a proporção que o negócio tá. Ó, eu vou colocar em história aqui, ó. Vocês não vão conseguir enxergar direito, entendeu? Vai ficar um pouco difícil para vocês verem. Então você coloca nesse cinza aqui, ó. Aí vai dar pra você ver, ok? Aí você coloca assim pro ladinho, ó. Tá certinho? Tá show do jeitinho que você quer? Clica nesse ícone. O ícone que eu tô falando é esse aqui, ó. Clica nele. E clica na setinha pra baixo. Pronto. Vai salvar. Salvou. Pronto. Clica em ajuste de novo. E agora deixa no branco e clica em história. E você vai fazendo isso até onde você achar que tá melhor. Ok? Tenta ajustar bonitinho, tudo direitinho, faz com calma. Não precisa ter pressa, tá ligado? A pressa é a inimiga da perfeição. Então agora, estamos quase acabando aqui. Vou fazer só isso, porque é só um para mostrar a vocês mesmo como é que funciona isso aqui. Pronto, ó, tá pro ladinho. Vocês podem continuar fazendo, tá ligado? Eu até esqueci de tirar o cinza, me desculpem. Mas quando você estiver fazendo, em vez de você deixar no cinza, né? Quando você ajustar ele direitinho, ó. Ajustei ele direitinho aqui.
você vem em cor de novo e troca para preto. Entendeu? Que aí vai mudar a cor e vai ficar certinho. Entenderam? Espero que sim. Então agora a gente vai lá pro nosso editor, que é o CapCut. E vamos começar a sincronizar isso aqui. Pessoal, já estamos com todas as fotos aqui dentro do CapCut. E olha só, você vê que vai vir tudo em 3.0. E olha só que a maravilha que eu descobri que depois que eu fui pensar. Ligado? Aqui. Vocês não vão precisar fazer nada. Vocês vão precisar salvar. Antes, clique em 1080p. Põe as bolinhas tudo no máximo, ok? Clique na seta pra cima. Que vai salvar. Salvou. Você pode clicar em concluído. Novo projeto. Vai em vídeos. Seleciona aquele vídeo lá. Ficou 15 segundos. Você clica em cima dele. Velocidade. Normal. E aumenta a velocidade. Mas põe bastante mesmo, tá ligado? Põe 10x assim, mais ou menos. Vamos ver como é que vai ficar. Mais que 10x, olha só. Deixa eu botar aqui em 38. Isso, 38, ó. Você pode botar entre 30 e 40. Vai ficar show. Vai ficar rapidão, ó. Aí pronto, você vai clicar aqui, ó. Nesse ícone aqui embaixo. Pronto. Aí você é só você salvar ou você colocar no seu Lomotif, entendeu? Quando você estiver colocando no seu Lomotif, você fizer isso. E pronto, pessoal. Não vai ter dificuldade nenhuma, tá ligado? Pra você ter que ficar cortando cada um. Aí você vai demorar demais. Então, pô. Isso facilita muito a nossa vida, não é mesmo? Aí agora é só salvar. Pera aí. 1080p. Viu? Até eu esqueço de colocar tudo no máximo. Pronto, ó. Aí é só você colocar no seu Lomotif, pô. Parada assim, bem simples. Bem tranquilona. Gostaram do vídeo, pessoal? Bom, eu espero que sim. Um vídeo feito com carinho pra vocês. Como sempre, tá ligado? Aquelas coisas. E espero que vocês tenham aprendido. Aprender a sincronizar a parada. E agora vocês vão fazer o Lomotif com topzera, meu irmão. Piquezinho RJ. Piquezinho dos cria. Tamo junto, pessoal. Até a próxima. E papo reto. Cabelinho ficou massa. Só faltava atualizar o corte. Pô, uma semana o corte já vai sumindo, cara. Pô, complicado essa vida, papo reto. Mas o cabelo tá lindão.